Oi pessoal, ó, vou mostrar pra vocês o estrago ontem que a chuva fez aqui, ó. Estão vendo aqui, ó? Outra árvore gigantesca que caiu. E olha, dá uma olhadinha aqui nas raízes dela, ó. Estão vendo? Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha que árvore monstruosa. Ela caiu e estragou o muro de uma casa e o muro dos prédios aqui. Porque esse local aqui é vizinho, sabe? Dos prédios, e tem uma casa aqui. Olha para vocês verem como ela é grande. Nossa, eu fiquei mesmo horrorizada quando eu vi. É a natureza, pessoal. A natureza é o que? Reivindicando, porque nós não estamos cuidando direito dela. Olha que o estrago que fez, ó. Quebrou o muro do prédio. Quebrou aqui acho que é um rancho que tem aqui, ó. E ela é muito grande, é uma paineira. Olha aqui pra vocês verem. Então é a natureza, como que eu posso dizer pra vocês? A natureza tá assim, como que eu vou dizer, que eu não tô sem palavras até. Se revoltando, né, contra nós, os seres humanos, que tanto prejudicamos a natureza. Não fazemos nada certo, ó. Caiu mais ali, ó. Tá vendo? Uns pedaços de árvore ali. Uns galhos enormes. Olha o estado que tá isso aqui, ó. Estão vendo? Então a natureza também se revolta. Por quê? Porque a gente só destrói, ao invés de tomar conta, de ajudar. Não, nós só destruímos. Olha para vocês verem. Ó. Então, ontem foi um vento forte, fortíssimo aqui na cidade, fortíssimo mesmo. E eu passei hoje aqui e vi essa árvore aqui. Resolvi mostrar para vocês. Eu já tinha gravado um vídeo aqui numa praça que caiu uma árvore gigantesca. Agora, ó, aqui, ó. Aqui é um lugar que diz que é de preservação, mas não tem preservação nenhuma aqui, ó. Não tomam conta, tem lixo espalhado, joga muito entulho, então de preservação não tem nada. Ó, aqui para vocês verem, é um lugar bonito, eu já gravei também este lugar aqui. E aqui tem um rio, aqui que o pessoal chama de rio fedido. Ó, aqui, ó, muito lixo. Ó a raiz desta árvore. Olha para vocês verem a raiz desta árvore. E, como vocês estão vendo, bastante estrago. Ontem foi também um vento aterrorizador aqui. Muito forte, ó, pedaços de árvore espalhado aqui. Estão vendo? Outra árvore ali caída. Não dá pra ver direito porque ela é verde, mas tá misturado com o verde do chão. Aqui, ó, tem o rio fedido, o famoso, ó, quanto pedaço de árvore. Olha aqui pra vocês verem. Ó, é uma coisa de louco, né? Porque aqui diz que é de preservação, mas preservação zero. Olha aqui pra vocês verem. O rio fedido, ele tem um cheiro insuportável, dá até dó. Ali é bastante pedaço de árvores, sabe, que caiu. Então ele passa por baixo das árvores que estão caídas ali, muito baixo. Ó, tem árvores, tem flores, tem uns macaquinhos aqui que são muito difíceis para mim poder gravar para vocês. Tem que ser bem rápido mesmo para gravar, uma câmera boa mesmo. Olha aqui para vocês, bem TV.
Tem capivara que também fica escondidinho. Ali, ó, tem os bambuzeiros, ó. Então, pessoal, olha para vocês verem que dó. Ó, passei muito rápido, mas olha que dó. Que dó. Aqui praticamente é abandonado. E dizem que é um local que é de preservação. Tentaram fazer um prédio aqui, mas não conseguiram, porque entraram com umas papeladas, embargaram tudo aqui. Não deixaram fazer o prédio. Porque falou que aqui é de preservação ambiental, mas de preservação ambiental não tem nada. Tem um cipós grande aqui, ó, mas tá tudo acabado, destruído. Olha para vocês verem o tamanho da raiz dessa árvore que caiu e estragou ali, ó, um muro do prédio. Eles cortaram os pedaços porque estava dentro do prédio. Graças a Deus não aconteceu nada com as pessoas. Mas olha aqui para vocês verem, ó, ó o tamanho da raiz. Ela é enorme. É uma paineira. Aqui tem muitas árvores, aos pedaços, aqui, essa aqui ficou em pedaço. Tem árvores frutíferas, manga, goiabeira, tem ameixeira. Ó, essa aqui, ó, caiu os pedaços lá no chão, porque tá tudo detonado aqui, igual eu mesmo falo, detonado o lugar. E diz que é de preservação ambiental, mas completamente abandonado. Eu só veio aqui a Defesa Civil por causa, passar devagarzinho para vocês verem, por causa da queda ali da árvore. Aqui tem um pessoal falando, que é o pessoal que está aqui trabalhando nessa casa aqui, ó, que é vizinha do... Olha lá o pessoal ali em cima em cima aqui, ó. Tá claro demais, mas tem um pessoal arrumando a casa. Tá em cima do muro ali acho que é de um rancho. E é assim, pessoal, ontem também já foi aterrorizador. Ó, dá uma olhada aqui pra vocês verem. Muita raiz, árvores tudo quebrado. Eles vão acabar cortando a árvore e jogando aqui mesmo, né? Porque aqui eles jogam de tudo, entulho, tudo que vocês imaginar, roupa, sapato, móveis, é do outro lado ali do rio. No próximo vídeo eu vou gravar o outro lado do rio para vocês verem como que tá horrível. Horrível, horrível, horrível o local. E diz que é de preservação. A gente pega uma florzinha aqui, o pessoal reclama, mas não cuida do local. Os macaquinhos ficam nas árvores, nas mangueiras, nos pés de ameixa. Tem as capivaras que também ficam escondido. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comentem aí se tem local aí na cidade de vocês que também está abandonado. E aqui foi muito forte e aterrorizador mesmo o vento. Aí, ó. Essa árvore aqui caiu ontem. Espero que vocês comentem aí, digam o que vocês acharam. E fiquem com Deus e até o próximo vídeo.